Vou até com duas. Desumilos. Desumilos. Achei. Cara, tem umas armas com a Tete, meu. Eu acabei de pegar uma AK no chão. Não, peguei uma com termal, velho. Porra, aí é vida. Isso que é vida. Transando pelado, acordando pelado. E você. Ah, tem cara no meio? Na frente. Ah. Consegui. Nem atirei porque tem o pinante de tiro também. É, tem cara no janelão também. Nossa, ó, entra a gente. Matei um. Matou o bolo. Tá muito lagado. Os caras estão tremendo. Muito lagado. Ó, no balcão. Balcão tem. Tá muito lagado. Nossa, atrás. Senhora. Dá cover. Peguei o maluco, finalizei. Boa. Do janelão. Vem pra mim. Vem. Sai daí. Boa. Acabou a munição. Jesus. Pela direita, vindo pelo meio do mercado na direita. Tá ali atrás dos balcões ali, ó. Pinguei ele. C4-3, mas não adiantou. Tô fudido aqui. Agora dá pra pegar double weapons, eu não sabia, velho. Nossa, muito lag, velho. Caiu, foi dentro esse aí? Caiu. Tem uma M4, hein. Acho que esse é. Eu não sabia que dava pra pegar duas M4 agora, velho. Caralho, bugou minha mente. Você pode pegar duas armas se elas tiverem os attachments diferentes. Ah, então deve ser isso. Ou raridade diferente também. Ah, mas raridade é attachment. Não é? Eu tô muito louco. Não, é. Necessariamente. É, sim. Pode ir. Quanto mais attachment, mais raro ela é. Bom. Posso estar falando merda aí, desculpa, galera. Não, é quanto mais raro ela dá mais dano, velho. Quanto mais cara ela dá mais dano. Quanto mais cara em real money. Ó, tem outro M4 aqui. Essa aí não dá tanto dano. Calça aí, o cara pegou o gibilho na frente e foi embora. Tô ouvindo o passo. Ah, é o Prider. Prider! Você tá com skin de moita pra mim? De se você deitar numa moita, ninguém te vê. Eu vou tirar um print, quer ver qual? Aqui, ó. Chega perto de mim. Pera, calma. Ah, aqui também. Tem. Vou mandar o print, vou mandar pra você, porque é inacreditável. Nossa, tem dinheiro aqui, ó. É, bebês. Eu colei do teu lado pra tirar no cara e eu não conseguia ver nada. Vamos comprar? Temos dinheirinho já. Bora. Vamos usar as compras? Tem uma aqui. Ei, esse vendedor tem equipamento. Ah, nessa do aeroporto, esquece. Vou pegar a bot. Esse vendedor tem equipamento, se precisarem. Vou pegar o carro pra buscar nós. Tá dos prédios ali, é razoável. Isso que é pica. É isso que é pica. Isso aqui. Olá, é pica. Isso mandei aqui é pica. Pra mim aí, pica. Caralho, tá todo flicado, velho. Tu tá assim pra mim. É que só quando chega perto, de longe você tá de boa. Chega perto, você fica assim. Ó, tem cara agora no mapa. Sim. Vou pegar isso. Eu acho que eu peguei uma cara aqui. Não sei se peguei outra. Carro. Tem que ser o cowboy, lindão. Nossa, você no carro, Drizzy, tá uma bolha, velho. Parece que tem um escudo do lado da cabeça gigantesco. Prepara, hein. Sempre tem cara aqui, hein. Nossa, tá muito. Tá muito lagado. Quem vai comprar caixa de arma aí? Quem é humilde? Quem é que tem 12k aí? Não tenho dinheiro, não. Compra, fudido! Eles têm 12 mil, mano. 12 mil. Dá até pra play. Conquistei com muito suor e esforço, tá? Aqui, ó, pro UAV. Pega aqui, tem 1.700. Bem-vindo. Ainda não dá, falta 200. Alguém me dá 200. Bati filado, desumildado agora. Pera. Dropei aqui, ó. Eu vou pegar um bunch também. Ô, oh, tem gente chegando aqui, velho. Aqui. Eu não... Eita porra! Cadê? Entrou? Entrou, tão vindo. Tão vindo, prepara. Baixar armas. Tem uns fora ainda, ó, tem uns fora ali. Tem um que é junto, tá fora. Tá aí dentro, meu. Derrubei um fora e já finalizei. Ah, quase morreu. Deitei. Não, finalizei um, deitei outro. Tô salvando o Pedro. Tá em cima da gente. Dentro do banheiro! Que banheiro? Oh, caralho. Jesus. Caraca. Vamos ver onde tá marcando. Tá marcando 4 Boneyard e um nessa outra loja aqui. Porra, não peguei sniper de novo, velho. Tem que jogar sniper, mano. Vacila. Mas M4 ficou boa, hein? Eu vou subir lá no teto.
Caralho, a M4 ficou boadinha. Eu também não. Eu vou pegar seu bounty. Vamos lá. Chega. Isso aqui é pica. Tem cara no ping azul, hein? Alvo da caçada identificado. Dá um a gente dele. Vai pro outro lado. SMT marcada. Tô vendo os caras no ping azul. Tô vindo pra cá, inclusive. Quer ir neles ou no bounty? Vamos neles, eles estão mais perto, mano. Um tá atrás do trem e o outro tá aqui. Deitei, deitei. Aqui. Eu quase finalizei. Tá na frente, mano. O outro tá correndo no mesmo lugar. Tá atrás desse muro aqui, tô vendo. Seguindo. Do saguão ali, do... Do muro atrás. Do muro atrás, tá, você já viu o muro. Coinha. Vou soltar mais o wave, pia das dúvidas, tô a fim de morrer, não. Esse é um de ghost. Eu tô rushando pro esquerda. Achei um. Foi pro lado de vocês. Deitei. Finalizei. Tem mais. Tem dois finalizados tem mais, aqui. Tem mais um que ele deu, cara. Ele deu, cara. Ele falou, volta aqui. Ele tá de gold esse diabo. RPB pra reabastecer. Esse que tá faltando era o que tava por trás do muro, mano. Dá pra não seguir, tem, mas... Ele tá com a skin vermelhinha padrão lá. Saindo. Eu acho que é os malucos de ghost. Olhando aqui ver se tá nas costas. Aqui, ó. Quebrei o shield. Dei dois HS nele, não caiu. Deitei. Boa. É outro squad, não? É outro squad. Aqui, ó, outro squad dele. Deitei mais um. Tá ali ele. Estão tudo de ghost, soltaram o Evi. Vou pra vocês que tá ficando muito tempo aqui parado dando de sniper. E vão te pegar, vem. Mano, não passa do muro que esses caras estão por aqui, deitado em algum lugar na moita, velho. É, eu deitei um aí, não sei se reviveu. Cuidado com o gás, hein. Ah, a gente tá fora do gás, vambora. Vem. Tô chegando. Ó, Pedro de caminhão, vem. Munição e máscara aqui, ó. Vem, vambora. Chegou o busão. Calma aí. Vai. Não erra, hein, mano. O gás tá na nossa bunda. Mano, um match não erra assim, não pode vir, que aí você eu tremia verdaço. Be perfect! Match não erra porque eu já tremi completamente aqui agora. A chance de eu errar agora é altíssima. Marca algum lugar pra mim que eu tô indo. Aí, próximo. É. Ali, ó. Onde eu pinguei é o nosso bounty. Mas vai acabar. 10 segundos. Deixa quieto, então. Mas sabe que o cara tá ali. Ah, ele tá no hospital, mano. Foda-se. Ó, carro na esquerda. Vai pra cima dele, mano. É, vai pra cima do carro. Vai. Tenho. Tá. Eu tenho granada também. Nossa, caralho, derribaram muita gente. Gastei minha C4 já, hein. Esse caminhão tá quase... Parou, hein. Pularam. Tá na merda. Sai desse caminhão. Tá com a granada. Correram pra debaixo da gente, debaixo da ponte. Vamos sair pela esquerda aqui, ó. Um deles já peguei, derrubei um deles. Tô tomando tiro do outro, tá bem na merda. Derrubei outro. Nossa, tem mais. Derrubei mais um. Só falta um. Tá aqui no meio, boa. Peguei. Boa. Levantei o avião. Boa. Aqui, eu tenho duas plays. Mano, os caras arrumaram o áudio do jogo, aparentemente. Tá bonzão, né? Eu consegui ouvir muito o nicho dos caras correndo embaixo de mim, velho. Embaixo da ponte. Bom, a gente tem que meter o pé daqui, que é muito merda. Vamos. Tem um... Ah, o carro deles tá na merda, hein, velho. Vamos mandando. Tem outro carro aqui, ó. Tem plate aqui ainda, se alguém quiser. Eu tô full plate. Nossa, eu tenho muito dinheiro, velho. Muito dinheiro. Só passando numa lojinha urgente. Pega esse carro aí. Pegue no bumbum. Tem mais pegue no compasso. Blindagem localizada. Eu dirijo. Cara, a M4 ficou boa, mas eu preciso de sniper. Não dá pra jogar sem sniper. Apareceu um poste aqui do nada. Tô atirando em mim. Tô vendo lá de longe. Dei duas, três sniper, cuidado. Tão mirando, tão tirando fotinha. Só entra. Entra, Pedro. Não deu. Vai embora. Eu tentei entrar também e falhou.
Nossa, eles estão na smoke. Nossa. Pega o morro aqui, pega o morro. Tem um lá, deitei um lá. Tá vindo tiro. Pega o morro. Que a gente vai estar, tá, a gente tá bem pra trás aqui. As costas. Vemos, tá mais pra trás, hein, cuidado. Aham, tranquilo. Eles estão correndo, eles estão abrindo pra direita. Ó, estão correndo ali, ó. Derrubado. Nossas costas, guys, vem nas nossas costas. Então vem avançando, não para. Estão atirando lá do alto do prédio, é de lá, daquele prédio ali, ó, pinguei. Eu matei e finalizei um lá, derrubei e finalizei um lá. Atravessa pra cá, estão indo pra fora da safe, guys. Vem pra cá, a gente traz coisas lá que eles vieram pra safe. Vem. A gente tá muito no aberto, chegou outro squad, a gente mama. Ó, tô vendo lá. Drizzy placa, você tá sem placa. Caiu fedendo. Nossa, mano, esse M4 tá muito monstro, velho. Puta que eu pariu. Placa aqui, você tá sem placa, Drizzy. Blindagem corporal por aqui. Eu matei o cara mais rápido do que ele puxou a sniper pra dar em mim. É, e o bom é que o cara com a sniper, se ele tomou um tiro, a mira dele vai pra nada. Ó, tem cara lá, ó, acabei de ver. Ali onde eu pinguei. Vou pegar essa bounty aqui em cima. Capitei movimentação. Mano, precisava de uma loja, velho. Tem muita grana, mano. Uma loja mais perto aqui. Tem uma aqui, ó. Podemos ir lá. Eu vou subir e a gente pula. Aí vem comigo, Pedro, e vê um que eu já compro dois Vant e um já dropa pra vocês, entendeu? Tranquilo. Ó, tem uma. Ah, não. É uma Light Machine. Tinha cara pra antena aqui, hein? Cuidado. Olha lá, tô vendo. Eu vou pegar carro. Tem dois na antena, um tá sem shield. São três. Dei um. Foi. Era da caçada. Tá ali atrás, ó. Tá ali ainda, ó. Deu a cara. Dei de novo. Beleza, tá funcionando bem essa bosta aqui. Ó, oh, tá correndo lá. Tá marcado. Shield. Quebrei o shield dele também. Deitou atrás da pedra. Tem mais um correndo. Tem um lá atrás. Deitei, da esquerda deitei. Tô sem munição de assalto. Finalizei. Deve finalizei um cara lá. Não, tem outro lá atrás da pedra, ó. Ah, que lixo, meu! Tô sem munição, guys. Tá correndo lá, ó. Ele tá com shield ainda. Eu tô sem condições. Deitei. Ele deve ter auto-revive. Matei. Foi embora. Bora. Acho que foi todo mundo, mano. Acabou minha bala, me fudi. Eu também, tenho munição de assalto, tô desesperado aqui. Vamos ali, vamos lá, caixa de compra, a gente tem... Vamos comprar a caixa de munição, vai. Vamos rápido que o gás já vai fechar. Cuidado com o aberto, hein, da esquerda. Mano... Tô pra falar que a gente não sobrevive não, hein. Eu vou correr, eu vou pegar o carro. Eu vou correr pegar aquele carro, vocês vão pra tudo lá. Só não solta. Tem cara dentro do bombeiro, fazendo missão. Tá bom. Eu vou comprar o Vant, comprar a caixa e soltar a caixa, hein. Mas daí o Pedro vai ficar sem a munição. Tá de boa de munição. Eu tô full, quase. Só não tenho munição de sniper, mas... Precisamos de recall, solicitando sobrevoo. São dois caras lá. Pega meu dinheiro aí, compra mais coisa aí. Compra Vant também, ô Leon. Comprei mais um Vant ainda. Eu tô sem dinheiro, pega meu dinheiro aqui e compra. Não, pega o meu você, eu já comprei. Pega aí, ó. Dropei 3k no chão, Eu dropei um ataque de precisão aí. Pega aí, Vão. Vai. Deixa ela pra trás, não. Bora. Pedrinho, precisava dar carona, Pedrinho. Tem um cara do bombeiro, voltei correndo, nem finalizei. Tá. Com vocês, mas tem dois ali no bombeiro. Vai, só pulando o carro, vai. Vai. Tem dois caras ali no bombeiro, cuidado. Vai ter levantado agora. Mano, quebrei o shield! Tá, fudeu. Não, tá agora. Vai embora. Fica downtown. Dá um ping aí. Vamos pro parque lá. Essa, onde tá meu ping é o meio do parque ali. O ping é amarelo. Ó o cara na frente. Derrubei? Ele tomou a minha. Não finalizou, mano. Não dá pra mirar pra trás, é muito ruim, né, velho? É, eu achei melhor não parar, melhor a gente ficar sempre. Vou dar o jogo. Vai pra direita. Aqui? Tem cara aqui. Tem um jeep aqui já. Se eu tenho radar, não vi. Tem uns carros novos, mano. Realocando.
Ouvi barulho de porta, foi pra foda dele, tá? Foi. Quer atacar alguma coisa aqui? É, mano, tá, não tá nem looteando, tem ninguém aqui não. Tá com o loadout aqui, Driz. Loadout? Você não comprou o loadout? Não, a gente comprou caixa de munição. Desculpa. Vamos pra esse prédio aqui, mano, é muito melhor, velho. Bom. Esse da frente aqui, ó, dá pra subir no telhado. Vamos, vai. Não tem sniper, ai que bosta. Não, mas tem M4, mano, tá melhor que sniper. É verdade, vai ficar close agora. Mano, tem uma loja ali, Odris. Tem 10k ainda, se você comprar Vant. Onde que sobe na central mesmo? Ó, ouvi alguém rastejando, dando dash. Foi vocês? Não. Não? Também não dei. Mano, onde sobe nesse prédio? Vant inimigo acima. Sei lá, velho. Se aproximando. Vão pra zona segura. Ah, tem um elevador aqui. Não, não, não é elevador não. Eu não sei também não. Vant inimigo acima. É, aqui já tá fora da safe também. Tá na beirando. Mano, vai fechar lá no parque, velho. A gente pode ou garantir o monumento ou garantir o centro do parque lá. Oi, aquele cara não morreu, velho. Rua, velho. Sim, tá na esquerda. Tá vindo um carro. Ó, carro. Tamo separado, hein? Tamo separado. Vem, Driz. Eu tô com o Pedro. Bora. Pra não ficar sozinho. Vambora. Ele tava acampando no prédio, vai ser uma boa. Ó, tem umas escadinhas aqui, ó, pra subir nesse prédio aqui. Quer pegar a igreja ou ir lá pro monumento? Pegar o bombeiro? É. Cara. Ó, nossa bounty tá vindo do NE. Dá pra segurar aqui nesse prédio por enquanto. Não é incrível, mas é alguma coisa. Segurar o bombeiro um pouco então? Bombeiro? É, pode ser bombeiro, mano. A gente tem dois prédios aqui. A gente tá no prédio da frente e vocês estão no bombeiro. Tá, eu vou pra torre que eu tô de sniper. Beleza. Tiro no Aquinoto desse prédio aqui, do Arqueiro Azul. Fechei todas as portas, Pedro. Se alguém. Se houver algum barulho de porta, tem gente. Beleza. Eu achava que esse prédio tinha terraço também, eu tô confuso. Eu também. Ó, Patif, tem. Ó, tem caixa de munição aqui, Pedro. Você precisa ainda? Tô de boa, tô de boa. Eu vou dropar então pra nós, eu preciso. Vou soltar aqui. Ah, não vai pegar mais que isso? Ah, dá, que susto. Ai, que susto. Dois caras tá ali no meu ping. Aqui. Indo por aqui. Blindagem localizada. Tem um caminhão ali embaixo, que lá, deve pegar ele. Azul. Muito ruim esse prédio, hein, Driz? Que merda. A gente não tem visão de nada, mano. Vamos lá com eles. Vant inimigo acima. Eu tô sem ghost, velho, eu acho. Ou a gente pegou ghost? Ah lá, marquei o. O time do Tar. Tem um cara no prédio. Tem um cara caindo com paraquedas. Aqui, ó. Ah, onde? Onde? Cara, não tô pra quem a gente tá, ó, Patife. Tá, e tem mais vindo, ó. Tem mais vindo lá. É o squad inteiro, era sniper daquele outro prédio, cuidado. Deitei dois. Pedro, vem aqui e finaliza de sniper. Tô aqui, calma aí. Do outro lado lá, ó. Tô vendo. Finalizei um. Call me! A área tá limpa. Cá chegando. Marcando nova zona segura. Olha lá, caraca. Tem amigo subindo. Ó, o caminhão atrás, Tô vendo, peraí. O cara do caminhão saiu, tá ali, ó, o cara do caminhão. Desgraçou suas costas. Trocou de carro. Quebrei o shield dele. Deitei, caiu fedendo. Beleza. Tem outro caminhão do lado. Tire suas costas. Finalizei. Boa, Pedro. Mano, tem mais cara lá, Odris, ó. Tem cara lá. Tô vendo. Quebrei o shield do que correu, eu quebrei mais um shield também. Então tem dois shields. Esse caminhão tá na merda, só atirando esse caminhão. Driz, tem C4? Continua tirando. Não, tem mais nada. Tem só granada. Tem o cara caindo de paraquedas lá, hein, mano. Tá marcado. Pulou, deitei um. Ai, que papelão de não ter sniper, sério. O outro tá com shield na merda, mas não quebrou. Deitei um. Mano, já tô sem bala de novo. Ô, Driz, eu tenho C4, pega o drone. O gás. Ah, e o gás, esquece. Cuidado. Me dá bala pra te fingir, assalte. Tô zerado de novo. Não, pera aí. Ah, eu também, eu zerei, tô zerado. Corre, gás. Vocês têm? Não. O gás. Pega o carro. Wave. Tem mais um carro pra vocês, gás. Vai embora. Vai embora, gente. Eu tô indo. A carro na minha direita. Armando explosivo! Atrás de vocês. Nossa, fodeu. Ai, que merda, eu não tenho munição de assalto, velho. O que tá acontecendo, mano? Vamos entrar no restaurante. O cara saiu do carro. Tá aqui, ó. Vamos, vem aqui.
tem um maluco. Ah, tem cara no restaurante, tem cara no restaurante, socorro. RPB pra reabastecer. Nem fudeu. Tô indo, Driz. Puta que pariu. Eu tenho outro revive, só me dá cover do restaurante, Bion. Ele vai pular em mim. Bion, olha pra direita, Bion. Esquerda, esquerda. Caralho. Eu vi. Esses caras do prédio estão de ghost, tá? Tem cara no restaurante, aí tá de ghost. Matei. Não, não deu no do restaurante, foi fora do restaurante. Ó, o do restaurante tá aqui, tá aqui em mim, tá aqui em mim, tá aqui em mim. Tá picado. Aonde? A gente tem dinheiro. Aí na tua frente. Em cima do meu corpo, exatamente. Um no telhado do restaurante, o telhado do restaurante. Ele tá deitado. Dois no telhado do restaurante. Dois. Deitem um lá. Vem. Pedro, dá. Ah, tá. Vai. Mas se der, me levanta na loja rapidinho. Tá. Não, tô frente. Já levantei. Tá, deitei. Ah, o outro chegou, Eu deitei um, o outro me pegou lá em cima do, no, naquela varandinha. Varandinha ainda. Mesma varandinha. Pedro. O Vão tá me levantando. Close strike. Merda. Corre. Matei todo mundo aqui. Close strike, cuidado. Matei os três aqui, voltei do gulag matando todo mundo. Mano, você tá aqui do meu lado, velho. Tem mais um time vindo em costa. Entra, meu. Nossa, não vai dar. Pedrinho, finalizei esse. Tá. Tô na porta se vê mais um. Não veio. Cadê o B1? B1 tá vivo ainda ou tá finalizado? Morri. Vou te levantar, calma, B1. Ah, não tenho dinheiro não. É o Drizzy que tem. Tá aqui, que passou pra esquerda, tá na entrada aqui. Vai entrar no restaurante. Foi, caiu fedendo. Dinheiro. Pega o dinheiro aqui. Ah, sniper mirando a gente, mirando ali, sniper ali, ó. Sniper. Tô vendo. Tem movimentação. Merda. Tem um amigo dele subindo. Deitei o sniper. Vamos lá. Compre o Idris, rapidão. Como é que eu tô tentando pegar minhas armas, mano? Só dropa dinheiro, que eu levanto. Vou comprar. E é 3x2, é nós e eles 3x2, cara. E eu deitei um lá. É, o V1 já vai pegar. V1, faz o Vant aí, Consegue pingar o Drizzy, mais ou menos? Tava ali, ó. Onde tá pingado? Vant, faz o V1. Drizzy, não rusha assim, calma, tem dois ainda. Ah, sou eu. Tem um deitado. Pinga. Você consegue. Até aqui, ó. Ali. Deitei um, finalizei, falta um. Outro tá na merda. É outro revive, joga a granada. Derrubada, equipe eliminada. Ganhamos. Trau! Squad, moleque, vambora! Muito bom esse jogo, Squad. Nossa, tá intenso, hein, mano. Puta que pariu. Eu matei muito, não, fui mal, mas foi intensa a partida. Puta vida. 12 pra ti, 6 vem um 7. Que partida, mano. Caralho, e o squad dos caras tá. O squad dos potato tá aqui no servidor, já começa a musiquinha. Tu. Caralho, moleque, foi da hora. Gente, pra quem não tá entendendo, hoje teve a atualização do COD, a Season 3. E liberou squad com 4 pessoas. É, passe de batalha novo, skin pra veículo. Agora é squad de 4 e solo. Não tem mais trio, tá? E é isso. Vambora, que o bagulho tá louco. Todo mundo jogando.